Bom dia, amigas! Sem pentear o cabelo, por enquanto, hoje é o meu retorno para a academia. Eu estou muito feliz. Agora são 5h30, 5h32, e eu estou indo lá. Era para ter feito um ovo aqui, esqueci, mas já tem queijo, tá bom. Credo, que sombra é essa que está passando ali? Tá amarrado. Cafezinha sem açúcar, como de hábito. Vocês viram que eu não deixei o cuscuz de molho, só enquanto eu preparava mesmo outras coisas. Mas fica bom também. Se eu fosse fazer exercício de cardio, só cardio, eu ia treinar em jejum. Mas como eu vou fazer musculação, aí eu não dou conta. E nem é bom, né? Eu acho. Eu não gosto de comer de manhã assim que eu acordo, não. Dá vontade de comer umas 2 horas depois que eu me levantei. Mas a gente não precisa querer, né? Bora lá. Gente, eu levei um susto, achei que tava chegando, era na roça. Estão recapeando a rua. Tem um trator ali embaixo. Olha lá. Será que meu balde tá lá? O balde que eu chutei? Oh, yeah, yeah. I've been
do céu, por que que eu fui parar? Gente, que é isso? Nossa, passei mal, viu? Meu objetivo é passar pelo menos 1h40 na academia. Hoje eu só consegui ficar 1 hora. Me deu um enjoo, uma coisa, dor de cabeça. Aí eu parei antes. Amanhã tô lá de novo. Agora eu vou pra casa, dar uma arrumadinha na casa e depois eu vou trabalhar. Amigas, esse videozinho foi só pra marcar aí essa minha volta, a busca pelo balde que eu chutei. Eu não tô nada bem, tô enjoada demais. Vou chegar em casa, vou ter que parar um pouquinho, dar uma... falar pro meu corpo que tá tudo bem. Sim, ele vai voltar a sofrer, mas não precisa se desesperar por isso. Também eu tava completamente parada, né? Parada de tudo. Sem atividade física nenhuma, nenhum cardio, nenhuma caminhadinha, nem nada. Só de casa pro trabalho, que eu moro a 2 minutos do trabalho. Então é isso, tá? Vou emendar mais vlogs, como estou fazendo, a minha alimentação, a minha rotina do dia a dia. Tá bom? Beijos e até o próximo vídeo.